Be gone! Huh? Oh, caralho! Caralho! Ah, boca! Mercy, sua linda, olha pra mim, sua linda, gostosa, mentira. Vai tomar seu cu. Nice. Nossa, que triste. Eu posso lutar. 2-1. Attackers incoming. Defend objective A. Oh my fucking god! Omae wa mou shinde iru. Nani? Quanto agachamento, vai! Velho, pula o carrinho que a... Nossa. Aqui é o carrinho! Carrinho, gente! Carrinho! Puta que pariu! Yeah, we're gonna win this. Holy frick, did you just snipe that widow? Ouch, you can't run. I'm the justice you can't run from. Seu filho da puta arrombado, esperma de baleia do caralho! Foi mal, mano, o final da rede. Mano, eu vou estuprar você e esquartejar sua família, velho, fazer uma sopa e fazer você comer, mano. Oh my god! I'm stuck in a corner again, thanks guys, appreciate it. GGI, easy peasy lemon squeeze. Esse easy peasy lemon squeeze, gosh! Oh, nossa! Se você, a gente ganhar essa daqui, velho, eu vou comer a sua bunda a noite inteirinha até sangrar, mano. Até sangrar. And then it's like centipede turn, something like that. You know what? I might just do it. I might just do something like that. Centipede. God damn it. I'm not gonna put it there. They're gonna find it. I'm gonna put it. Okay. How did the tire last that long? desculpa, mas eu não tava aí. Vou morrer. Okay, eu vou morrer. Eu já tô morto, eu falei vou morrer. Beleza. Mano,
Sweet. Sister. Sad sister. Suck. The 2, the 1, the 1, the 3. Think you can keep up with me? I'm the fool with the MVP. Light, camera, scoreboard. Time to show my skills. Come on team, get some kills. Yeah, you could be a fool like me. Up, down, left, right, GG. I'm out, yay, yeah.